Oi, gente, tudo bom? Meu nome é Sama e hoje eu tô aqui para representar a banda Sama para vocês. Junto comigo nesse vídeo vai estar a Bia Angelina na percussão, o Júnior Blau no baixo e Lucas Gaiano na guitarra. A gente tá aqui fazendo parte desse festival Música em Domicílio para trazer música enquanto vocês estão aí em casa e falar para vocês a importância do isolamento social, a importância desse momento da gente ficar em casa, se cuidando, cuidando da gente, cuidando dos outros. Então, continuem em casa que ainda vai ter muita música boa para vocês e vocês ficam agora com a música da banda Sama Pensando Bem. Salve galera, aqui quem está falando é Rafa, da banda The Howlers. Eu queria agradecer a todo mundo que está conseguindo manter o isolamento social nesse período de pandemia e dizer que a The Howlers apoia muito as diretrizes propostas pela Organização Mundial da Saúde quanto ao distanciamento e à higienização. Então, se você puder ficar em casa, por favor, fique. E se você não puder, se cuide, use máscara, se proteja, mantenha o distanciamento social o máximo que possível para que a gente possa afrouxar o nosso sistema de saúde e conseguir passar por isso. A gente vai tocar uma música que se chama Me Desculpe Ter Nascido. É uma música que está no nosso
na nossa mixtape, que foi lançada no início desse ano. Então, vamos nessa. Presentando lo nuevo que se viene con todo, suena de Raúl. Para toda Latinoamérica unida, la cumbia de Raúl. O fato das meninas terem separado por causa
acaso com um tal doutor. Do supermercado que deu uma rasteira nos seus funcionários. Ele tá afirmando que não é culpado na reclamação da vara do trabalho. Se eu te contar, você nem acredita. Se eu te falar, vai escandalizar. Sabe o rapaz todo comportado, encontrei gostado na esquina do bar. Se eu te contar, você nem acredita. Se eu te falar, vai escandalizar. Sabe o rapaz todo comportado, encontrei gostado na esquina do bar. Aquela história da menina ruiva que se apaixonou pela melhor amiga. Foram 13 anos, os pais descobriram que era, na verdade, uma paixão antiga. Grande pregador que todos escutavam, que julgava a vida do mundo inteiro. Era um em casa e outro na pista. Foi pego em flagrante, outro no banheiro. Se eu te contar. Retrato falado. É isso aí, pessoal. Essa música fala, só um trechinho, fala sobre as nossas vicissitudes, né? As ser humano e algumas coisas que a gente vê na vida, assim, e que muita gente acha que né, socialmente tão aceitável. Nessa pandemia a gente tá conhecendo muito mais um ao outro, inclusive pessoas da nossa própria família, né? E tá todo mundo sendo muito forçado, né, a conviver e a tirar a sujeira do tapete, dar uma limpada, gerar zona em casa, no casamento, nos relacionamentos familiares, né, enfim, na vida no geral. E essa música, ela trata justamente disso, de tirar a máscara. Tirar a máscara da sociedade aí para que as coisas fiquem nos seus devidos lugares e que as pessoas, achando bom, achando ruim, saibam que existe, né? E fofoca existe, sempre vai existir, mas cada um na sua praia, cada um na sua onda aí, e vai dar tudo certo. É isso aí. Então, vamos embora. Retrato falado, em breve, gravado esse partido alto aí, meio nostálgico, remete a uns sambas antigos, né? Aqueles sambas de malandro. E é bem legal, espero que vocês gostem. Beijo, meu nome é Camila Ribeiro e eu sou de Recife, Pernambuco. Olá pessoas, boa noite. Aqui quem fala é Marcelo Duva. Sou músico, produtor. Falo aqui de Recife. Hoje pro festival Música em Domicílio da TV O Recife. Antes de mais nada, queria registrar que é importante mais ficar em casa, para quem pode. É um período de pandemia, os números ainda são bastante alarmantes, preocupantes demais, então vamos cuidar de quem é do nosso convívio, de quem é próximo. A gente se cuidando, a gente cuida de todos e todas. E é importante demais que a gente mantenha a atenção nas orientações sanitárias. O setor musical, toda a cadeia produtiva musical, né, foi afetada sobremaneira, mas essas medidas são importantes. E a gente vai tentando se virar como pode, né? Essa interação virtual, por meio de lives, por meio de compartilhamento, né, execução de música, né, por meio de ida e vinda de arquivos na internet, vaquinhas online, enfim, toda uma série de iniciativas a gente vem tentando manter para sobreviver nesse período, ajudando ao máximo todas as pessoas
acompanha essa cadeia produtiva. É um momento muito difícil, mas extremamente necessário para que a gente possa sair da melhor forma possível dessa pandemia. Hoje quero trazer para vocês um projeto que eu faço parte enquanto instrumentista, contrabaixista e produtor, que é a Buffalo Lecter, projeto de música instrumental, projeto de rock instrumental aqui de Recife, um projeto que também faz parte dois grandes amigos, projeto tão meu quanto deles, que é o Laio Orellana na guitarra e o Jato Tavares na bateria. Esse projeto Buffalo Lecter completou nesse 15 de julho aí, um ano do primeiro registro fonográfico em circulação. A gente pretende implementar novidades aí. Esse período de quarentena a gente já vem engatilhando algumas iniciativas. Então vamos de música. Vou compartilhar aqui com vocês a segunda faixa. O título é Setback. E é isso aí. Vamos se cuidar. Quando passar isso tudo, a gente vai trocar aquele abraço gostoso. Thank you.
essa história que eu vou contar hoje eu gosto muito, porque quem contava pra mim era a minha mãe. Pode ser até que muitos de vocês conheçam essa história, mas como toda vez que a gente conta uma história, a gente nunca conta essa história do mesmo jeito, eu vou contar. Ela se passou há muitos milhares de anos para trás, quando na Terra quem mandava e desmandava era o rei, né? A Terra era toda dividida entre os reis, né? Era rei dali, rei daqui, rei da lá, rei de todo canto. O povo trabalhador não. O povo trabalhador fazia a riqueza do rei, como faz até hoje a riqueza de outros, né? O povo lá, do mesmo jeitinho, o rei mandava, desmandava. Tá. Nesse reino, onde essa história acontece, num belo dia, apareceu um bandido que se chegou pra ali, né? Ficou, né, assustando o rei, olhando pro lado. Esse bandido vinha fugido já de outro rei, né? Olhando pra cá, olhando pra lá. Aí o povo começou meio a desconfiar, né? Quem era aquela pessoa lá que ninguém conhecia, né? Daí, de repente, chegou um, perguntou. Aí ele disse que era um alfaiate muito famoso que tava pensando em se estabelecer naquele reino. Ele tinha uma conversa muito boa, né? E foi conversando, conversando com um, conversando com outro. O povo foi gostando dele. O que eu sei é que a notícia que chegou esse alfaiate, esse grande alfaiate, chegou nos ouvidos do rei. E o rei, na mesma hora, mandou buscar o tal alfaiate. E era tudo que o alfaiate queria. Entrar no palácio do rei. Entrou no palácio do rei. Sentou-se lá, começou a conversar com o rei, né? E lá, bastante dessa conversa, o rei até gostando das conversas dele, né? Aí ele disse: Majestade, Vossa Excelência não vai acreditar, mas eu descobri um jeito de tecer as roupas que só as pessoas muito inteligentes são capazes de ver. A roupa. O rei parou, né? O rei era muito vaidoso. E com esse negócio da pessoa, só os inteligentes vê, o rei na hora diz que queria que ele fizesse a roupa dele, né? E aí o alfaiate ficou, foi feliz. Disse: Pai Majestade, o problema é que eu estou sem o meu material aqui, meu tear. Não tem problema! Eu vou providenciar tudo! Disse o rei, né? E mandou fazer o lugar dele, fez tudo. E o meu, pro bandido, né? Mandou, além de tudinho que montou lá tudo, mandou mais de 10 baús abarrotados de tudo que era de bom, né? Era os melhores tecidos, seda, era fio de ouro, fio de prata, era tudo de bom que tava ali. Umas pedras preciosas, né? Diamante, rubi, pra ele colocar na roupa do rei, né? Pra roupa ficar bem, bem, bem bonita, bem, bem elegante, né? Pronto, ele aí começou a trabalhar. Guardou tudo que o rei mandou dessa riqueza, né? Escondeu pra ele e começou a trabalhar lá no terra dele, né? E check, trabalhando e cortando e fazia e acontecia. O povo passava assim do lado de fora, né? A buticava os olhos pra dentro, tava ele lá, trabalhando, cortando, né? O vento, como se tivesse um pano, cortava pra cá, cortava pra lá, pegava depois, cortava. Pegava a lamparina assim, aí olhava o que é que ele tinha feito e fazia uma cara de que não tinha gostado, fazia tudo de novo, né? E o povo lá, né, como se fazendo de inteligente, via o que ele tava fazendo, né? E ele lá trabalhando. Num belo dia o rei, já que já pagava, né, esse trabalho dele toda semana, disse: Hoje eu vou ver como andam as minhas roupas. Aí reuniu 3 ou 4 ou 5, sei lá quantos, para puxar saco dele, e saiu aquela comitiva. O rei na frente, os puxa saco atrás. Chegaram na frente lá, o alfaiate trabalhava, entraram. Aí: Alfaiate, as minhas roupas. Aí ele: Todas aqui, majestade. Aí o rei olhou, né? Olhou. Lembrou-se que só os inteligentes, né? Vêem as roupas, né? Assim, aí diz: Estão simplesmente magníficas. Aí o alfaiate ficou feliz, o rei ficou feliz. Os puxa-saco lá, tão lindos. Os puxa-saco tudo vendo também, né? Pra não passar pro burro, né? Aí é tão maravilhosa, que roupa linda, né? Aquele negócio todo. Se eu gostei tanto que vou marcar um dia para apresentar essas minhas roupas ao povo do meu reino. Tem que ver.
Mas na frente, num belo dia, chegou o dia. E tava lá a festança, né? O palanque armado, o povo lá de cá, todos se espremendo, né? Pra ver a roupa nova do rei, todo mundo aqui, aquele arcojo lá no palanque, não. De duque, de princesa, de duquesa, de só, né? Ali todo mundo lá, empacotado, aquela coisa, aquela beleza, né? De repente, toquem os clarins! Sua Majestade! O rei, entra. Anda pra lá, anda pra cá. Desfila pra frente, desfila pra trás. Abre os braços, saúda o povo. De repente, lá no meio, só se ouve uma vozinha de criança. Lá no meio do povo, que diz assim: está nu! Tem gente que conta essa história e o final dela, no final, o bandido, o malandro, ele é preso na hora e passa o resto dos seus tempos no xilindró. Tem outras pessoas que contam, diz que não, que o malandro continuou fazendo a roupa do rei, porque o rei não queria se passar por enganado e o malandro continuou. Pra mim, pouco importa como essa história termina. O que importa é a gente não perder nunca a sinceridade, a sabedoria, a honestidade das crianças. Porque senão a gente vira o quê? Mais um no meio da boiada.